O confronto com Campos Neto é político, não econômico, disse o presidente nacional do PT sobre o presidente do Banco Central Edith Apoio 247 e CL 247. O presidente nacional PT, vice Gleisi Hoffmann, criticou novamente a política monetária do Banco Central em relação à taxa juros básica de 13,75% ao ano. Bateu Jair Bolsonaro nas eleições 2022, mas não nos bolsos sociedade. O que, disse ela, é o resultado pressão, elite alugada. Esse cara tem que explicar o interesse. Será assim até o final do ano? Isso termina com a possibilidade de investimento privado no país, disse Gleisi na segunda-feira. Gleisi defendeu a disposição do ex-presidente Lula de criticar publicamente o presidente do Banco Central Roberto Campos Neto pela alta taxa de juros. Ela afirmou que assunto não estaria na agenda se o presidente da República não tivesse mencionado. O líder petista também afirmou que o acampamento Neto deveria se sentir envergonhado e chamado de autonomia do Banco Central de babari, porque dificulta a substituição do comando instituição para o Conselho Monetário Nacional. Uma das poucas modalidades que poderiam levar à queda instituição. Mas qualquer demissão dependeria maioria absoluta no Senado. Mesmo que isso acontecesse, Lula não indicaria um substituto para o Campos Neto, cujo mandato terminaria em 2024. No caso de remoção, a presidência estaria ocupada pelo diretor com mais tempo no cargo. Não temos maioria no Senado para levar o Neto Campos? Se não fizermos nada, é para onde não o teremos. A próxima reunião do Comitê de Política Monetária do BC ocorrerá na próxima semana.